Mas só que a moça tinha um ciúme pela cachorra, porque tem com a cachorra, o macho e até a fêmea. E ela preferiu que viesse pra cá. Nick. E depois, quando, vem, Nick. Quando o filhote nasceu, vem, papai. Vem, papai. Vem aqui, Nick. Mas aqui é tanto paixão.